Aqui para colocar umas grades, aqui para ninguém. Ah. Mas não adiantou, se eu quiser colocar uma fita zebrada. Né? É que esses dois primeiros aí já estão acabados de colocar. Tem o pessoal lá na sala de jogos aí? Dá uma olhada aí. Só está dando três. Thank you.
telefone ali. Todo dia.
atrás aí, mas a Fabinho foi gerenciada essa lista de presença antes, né? Mas, fora isso, agradeço o Matheus por ter convidado vocês aí, com a preocupação de valorizar toda essa parte da mostrada. Certamente para alguns de vocês não é novidade nenhuma, mas vale a discussão. Eu não estou aqui para falar sozinho, e a hora que quiser me interromper, é líder. Não existe um palestrante, existe uma equipe que trabalha em conjunto com o mesmo propósito. Meu nome é Jorge, trabalho aqui na empresa desde setembro do ano passado, é pouco se comparado à maioria de vocês que estão ali, mas vem de uma outra empresa também de fertilizante, onde eu tive a oportunidade de trabalhar com 30 anos, ainda pouco. Mas nessa empresa em que eu trabalhava anteriormente, o foco era ácido. Não era uma misturadora, né? A Anglo-América, propriedade, que vocês conhecem também, né? Estou aqui para agregar valores tanto quanto vocês todos, né? E para mim, essa mudança, ela foi bastante benéfica porque trouxe para mim uma série de conhecimentos que até então eu desconhecia. Eu diz aqui que tem uma gama muito grande de variedades, né? São incompatíveis entre si, dependendo da origem do produto. E essa é uma das preocupações que a gente está aqui. Não só por isso, mas principalmente pelo fato de amostragem. Como é que são feitas essas amostragens? O que, que significam essas amostragens? Tem um argumento que eu gosto muito de usar, né? Só para comparar com o que é amostragem. A gente vê uma pilha, um produto simples, então nem falando de mistura. Mas um produto simples, claro, vou fazer uma amostragem aqui. Agora vou comparar para vocês o seguinte, a seguinte ideia do que significa uma amostragem. Vocês já ouviram falar do IBGE? Ele nada mais é do que um instituto que faz amostragem econômica, social, enfim. A partir desses dados do IBGE é que o governo trabalha para poder melhorar determinados setores, determinadas áreas. Se o IBGE chegasse aqui agora e entendesse que esta sala aqui é o Brasil, ou Paranaguá, para a gente ficar um pouco menor, o IBGE ia fazer uma pesquisa e ia falar assim, olha, Paranaguá só tem homem. Paranaguá, a média de idade, está na faixa de 32 anos. Entendeu? Então, para vocês terem noção do que é uma amostragem, é fazer uma coisa representativa que possa trazer resultados. Depois que vai pegar essa amostragem, é que vai detalhar. Caramba, Paranaguá só tem homem. A média de idade é 32 anos. A faixa salarial, deixa eu falar, a gente não vai falar na faixa salarial. A faixa salarial está baixa, entendeu? Então não é esse o retrato do Paraná. Ah, não é muito mais. Tem homens, tem mulheres, tem idosos, tem pessoas mais abastadas, mais com uma cultura diferenciada. Então isso é amostragem. Então não dá para a gente falar assim, olha, eu peguei daqui e essa é a amostragem. Não, não é essa. O quanto ela é representativa. E é a partir daí que a gente vai fazer um bate-papo, né? Eu fui chamar de bate-papo porque vocês podem me interromper a hora que for necessário. Então esse é o objetivo que nós temos aqui, é isso que eu falei, né? É ter uma amostra que seja representativa e que garanta que o resultado final desse produto seja aquele que a gente está esperando. Aí tem algumas condições de armazenagem também, que isso impacta na amostragem, né? A identificação do box, ela está de acordo, o estilo lá, 16 anos, está na tabuleta, a malabenta é outra coisa, entendeu? Isso impacta na amostragem. O enlunamento está bem coberto, eu vou fazer uma amostragem com um ponto que não está coberto, vou fazer um ponto que está descoberto, entendeu? Isso tudo tem que estar na nossa visão. Compatibilidade das matérias-primas, de repente, por um caso lá, misturou uma matéria-prima com uma ureia, com TST, isso é lógico, é improvável. Mas pode acontecer. Caiu lá por acidente, ninguém identificou isso, foi lá fazer uma amostragem. Esse resultado era diferenciado. As instalações de estudo, instalações de produto tem que estar boa, não pode cair nada de parede, o telhado tem que estar inteiro, não pode derrubar algum produto que está na correia, enfim. Isso compromete a amostragem. E o cadastro do Ministério da Agricultura? Isso aí está ligado diretamente à interdição do armazém, do box, com a matéria-prima que o Ministério não tenha ela cadastrada, ele vai embarcar o box. Então, para cada um de nós, a gente fica esse tipo de deficiência. Uma coisa que vai chamar a atenção também, de alguma maneira está ligada à amostragem, se não aqui no cliente,
caminho que a gente está recebendo, ele está em boas condições, está limpo, para isso tem um checklist. Não para desenvolver o checklist andar, pelo menos não sei como é que funciona, mas isso, querendo me interromper, a gente tem um checklist, caminhão chega, vazio, vamos carregar. E até vou dar um exemplo bem forte que aconteceu, não aqui, mas na Transera. Recebemos o produto que era nosso, comprando, mas vieram os 4 ou 5 caminhões cheios de cereal. Cereal mesmo, estava tudo misturado, milho, soja, trigo. E caiu lá na Transera, e falaram, pô, mas olha como é que está isso aqui. Aí interditando aquilo lá, quer dizer, nós perdemos tudo. A empresa deixa de ganhar. Entendeu? Então essa é a nossa preocupação. Então, não, a gente está levantando um checklist, tá? A gente dá uma olhada, uma preparação, e é mais voltado à questão de segurança, né? Porque a gente pode fazer um blend, dois aí, uma coisa, né? Porque onde vai constar informação de segurança e pode fazer também, né? Resíduo casero, como eu falei, para encher aqueles correntes soltas. Recebemos algumas informações de clientes, tenho certeza que o Matheus já conversou com você, ali, vocês ali também. As correntes que estão soltas e ocasionalmente podem um bag atentar com aquela corrente, cortar o bag, chegar no cliente, o cliente reclamar. São reclamações que são contornadas, não era para ter acontecido. Tá? Então, esse aspecto tem que ser bem claro. A escolha de trabalho tem que ser efetuada nessas condições. Tá? Os produtos H10, SAT 50 e 20 metros. Vou explorar cada um desses aí. Para isso, tem que usar esse tipo de equipamento: sonda ou cavador. Tem o nome que tiver, mas a função dele é coletar amostras em frações que caem nas fibras, em lâminas. E esse cavador, ele atravessa essas lâminas por uma madeira que a pilha vai se formando. E a etiqueta demonstrada, vocês também já conhecem muito bem. Só para ter uma noção geral também, né, em termos de legislação. Então, o Ministério determina assim, para cada 100 toneladas é feito 10 frações em pontos diferentes. Para cada 100 toneladas a mais, é feita essas mesmas 10 frações e uma a mais. 200 toneladas, essas 10 contadas e mais uma. E assim por diante, acima de 100 toneladas, as 10 frações e mais 3 para cada 100 que tiver a partir daquelas 100. Há algumas condições também que são difíceis de coletar uma amostra. Por exemplo, um PSB ou um SSP, que é bom farelado, a gente não tem por aqui. Mas ele fica bem solidificado, faz uma pilha, e é difícil tirar. Então o próprio Ministério reconhece isso e ele orienta, olha, se é para ser dessa maneira essa pilha, então a gente vai escavucar, fazer 80 centímetros, tirar uma amostra com esse tipo de amostrador, que é uma caneca de arroz qualquer por aí. Para mostrar uma sacaria, só você veja, tirou o colher de lá, o pessoal fazendo a amostragem, está tudo direitinho, por isso que eu falo, muitas outras vezes eu estou falando uma coisa, você já sabe, não é novidade nenhuma. Mas é para a gente deixar isso bem consolidado mesmo. E repassar, à medida que for vendo as pessoas trabalhando dessa, de uma maneira não procedimentada, a gente orientar, olha, dessa maneira que a gente espera que seja coleta, feita a coleta. E também coletar a amostra, um saco a cada 20 sacos. Ou próximo disso, no 15º saco, no 28º, no 43º, não faz mal, é aquele intervalo lá de 20, mais ou menos 5, que não tem importância. Isso tem uma lógica, porque a cada 20 vai dar uma tonelada. Para mostrar em breve, vocês também já têm bastante conhecimento disso. Introduzir a sonda de uma maneira vertical, no ângulo de 90 graus, e é muito importante. E é muito importante que se faça essa amostragem em todos os bags. Pode acontecer de uma dessa ter um carinho, uma diferencial das misturas, que a gente vai detectar e vai influenciar naquele resultado total da mistura. Aí tem alguns problemas, que é só para vocês conhecerem também, caso de clientes, ou mesmo estocagem dentro de mesa. Então, alguns inconvenientes, como deixar estocado as sacarias de uma maneira tão alta, a ponto dessas 4 ou 5 primeiras feiras ficarem comprometidas. A compactação faz com que os grãos, que tem uma característica própria de dureza, varia bastante, a nossa especificação é de 1,8 gramas quilo por grão. Né? Então, um grão consegue segurar 1,8 quilo ali em cima dele. Isso é o mínimo que a gente está recomendando.
Tem produtos que dá abaixo disso? Claro que tem. Mas os produtos são contornáveis e é utilizado um artifício que o próprio Ministério da Agricultura permite. Quer dizer, sem especificação granulométrica. Quer dizer que esse produto provavelmente vai sair daqui com uma granulometria, quando chegar no cliente, vai chegar com uma outra granulometria. A movimentação, o impacto que faz com que a empilhadeira, ou seja, o que for, estiver tirando de dentro do caminhão, bata nesses grãos e se amasse, né, com maior facilidade. E deixar também exposto ao tempo com essa cobertura. Cria ali dentro uma umidade em função do solo e mesmo da atmosfera do ar e vai comprometer esse grão da mesma maneira, também diminuindo a dureza do grão. E gerando umidade também no produto. Fica difícil depois de manusear. Tá? Aí mais alguns fatores, diz respeito aos bags também, mas é o mesmo propósito, é o mesmo, vejo todos eles empilhados ali, ou expostos ao tempo, o que vai ocorrer? Vai ser a mesma coisa, vai gerar umidade, no caso do ficador exposto ao tempo, ou a dureza diminuir, os grãos quebram-se e geram mais finos na granulometria. A granulometria, para que vocês saibam, também é um fator preponderante, até porque na hora de fazer a adubação, o tipo de máquina que usa, ele esparrama. Se os grãos estiverem bem formados, bem consistentes, com dureza, não vai conseguir lançar esses grãos na distância que eles desejam, vai ficar muito pouco. Mesmo esse pó, ele pode comprometer, dependendo da cultura, a própria planta, porque cai na folha, entope o sistema respiratório da planta. Aí é só para ter uma noção também, isso é um caso terrível. Foi coletado uma amostra dos clientes e depois comparado isso com a original, em função daqueles problemas que nós tínhamos lá atrás. Então dá uma deficiência mesmo, não por causa do produto que sai com deficiência, mas por causa do tipo de manuseabilidade dele, da característica do produto, que é a dureza, que é a umidade. Então todos esses fatores aí geram um problema também, não só físico, como acabei de falar, mas químico também. Esse é o mesmo, veja só a diferença de uma amostra qualidade do cliente para uma amostra da original. Então, cai sensivelmente porque são grãos menos resistentes. Aí também, só para saber, o navio, quando chega, ele está todo, cada compartimento está bem cheio, a inspetoria ela tira na primeira camada, uma amostra, tira na segunda camada, uma amostra, e na última camada, a terceira amostra. Traz tudo aqui para o laboratório, uma parte fica com eles analisam, nós analisamos também. Para quê? Para compatibilizar os resultados. Há casos também que essas mesmas padrões de amostragem trazem granulometria diferente, até por causa da movimentação dentro do próprio navio. Camada mais fina, mais profunda, camada mais grossa fica para cima. E aí também como deveria ser feita, como deve ser feita o acondicionamento das amostras. Um saco plástico, muito bem identificado com a parte do solicitante, a origem do produto, setor de armazenamento, lote, se for pertinente. O produto, NPK, esse P4 quadradinho, o armazém e box onde se encontra, e dados da operação, especial da expedição, se há um recebimento da terra e uma avaliação de box. Uma pergunta só, sim? Esse produto que chega aí, com todos os controles de qualidade, chega aí só pó, está com pó, vai esperando? Perfeito, excelente pergunta. Essa pergunta eu e o Matheus estamos cansados de fazer. Por que que a gente só recebe desse jeito? Eu vou entrar numa seara que não é minha, mas não é mistério para ninguém também. Quando você vai na feira, você vê diversos tipos de banana, vamos ficar com uma mais simples. Uma banana ouro, banana prata, banana maçã, enfim. E dentro de cada um desses tipos de banana, é aquelas que já estão há mais dias ali, menos dias, então essas são mais baratas. Entendeu? E quando é mais barato, será que vale a pena? É isso que a gente se pergunta. Então o mercado ele oferece uma série de produtos. Seria o melhor dos mundos se nós recebemos a nossa lista, mas isso está todo mundo sabendo que a gente já tem desejado. Mas, pô, vai comprar esse produto? Nós falamos uma coisa aqui mesmo. Manda umas fotos, mas não acontece. Esse aí é um vácuo que ainda existe. Mas que o pessoal de suprimentos, aquele que faz as compras externas, já está sabendo. E que nós, como qualidade, também já estamos mandando todos esses relatórios que a gente vê aí, está com grama duro, está com baixa dureza, está melando. A gente tem feito relatório e tem
tem mandado que o pessoal que faz as compras. Olha, qualquer dia que está fazendo aqui, de cabeça mais ou menos, quantos relatórios já fizemos? Esse mês? O ano! Mas esse mês foi de 5 navios que já chegaram, esse mês que a gente já fez. Esse mês você está falando de dezembro ou novembro? Novembro 4 e dezembro 2, 6. 6 navios que chegaram com problema. Né? E quantos navios chegaram nesse período? 6. 6. Está respondido? Ah, essa preocupação de todos nós, principalmente de Mateus, e mais ainda de vocês, que vocês vão lidar com isso. Entendeu? Mas é, nós estamos parados. É que as coisas para andar, às vezes, precisa de um empurrão maior. E esse empurrão maior parte do controle da qualidade. Jogar esse relatório para cima e começar a cobrar. Olha, gente, assim, olha, precisa continuar, pra... caramba! Mas a gente que só está comprando o que não deveria, para não falar da palavra, entendeu? Então, essa é a nossa preocupação. Não posso fazer. Aqui é só para ter uma noção também, a maneira como a gente trata as amostras, né? Usamos dois procedimentos. Obviamente, a gente só usa isso aqui. Raramente isso aqui. Isso aqui é só em campo, ou seja, lá no cliente, quando ele não tem esse tipo de equipamento. Se chama quarteador de Jones. Nada mais é do que dividir a amostra em várias etapas. O cara usa o quarteador, esse aqui é o único que vocês fizeram para o cara de ver, derrama numa canequinha, ao lado tem uma dose de carro, uma por trás, e ele vai distribuindo essas amostras aí, de maneira a obter frações pequenas. 250 cada uma para ativar e a outra para analisar. Duas para analisar, uma para moer e a outra para fazer granulometria. Aí são só detalhes, como a pessoa acha para usar o quarteador. E aí, no caso da manual, precisa bem artesanal mesmo. Faz um montinho lá, divide em quatro, tira um da ponta direita, o outro do lado oposto e vai diminuindo até ficar só duas, como é aquele caso lá. Aí também são uma geral, né, que são guardadas na amostra, não no nosso caso, isso aí é no caso de cliente, bem caixinhas assim para a gente poder arquivar. Bem identificadas. Aí alguns problemas, como eu havia comentado no começo, né? Que é a falta de identificação de box, a incompatibilidade das matérias-primas. Existe uma tabela sobre essa incompatibilidade, uma série de produtos, alguns compatíveis, outros parcialmente compatíveis. Está sendo programado para começar hoje ou amanhã? Hoje. Um teste justamente de compatibilidade, porque a gente não é obrigado a saber. Tem o 15-15-15 aí que a gente vai estar programando com o Mateus aí para fazer uma série de misturas, e vai ficar compactado lá. Isso aí simula o decorrer do período que essa matéria-prima junta, sempre sendo preparada aí, até porque as principais pessoas que diz respeito a esse processo já estão aqui. Os líderes, eles são aqueles gestores que recebem as demandas que vêm de vocês, e vocês são o pessoal de frente que vê as coisas acontecendo, principalmente nesse tema que a gente vai tocar aí. Estamos até nos antecipando, de alguma maneira, aos processos da Mosaic. A Mosaic também tem um processo muito forte em termos de controle da qualidade, e o controle da qualidade ele não é feito só pelo pessoal do laboratório, ele é principalmente o pessoal operacional. Vocês estão vendo as coisas acontecerem, se tem alguma coisa errada ou não, é comunicar. E vocês só vão comunicar aquilo que sabe, aquilo que foi treinado, aquilo que tem conhecimento. E independente desse tópico, que é o principal, e depois eu vou dizer o porquê que ele é principal, é que vocês vão ter condições de chamar a atenção dos líderes, daqueles que estão diretamente ligados a vocês, e principalmente nós, laboratório. Podendo passar pelo líder, passa pelo líder, até é uma questão de hierarquia, mas poderia também, no caso, avisar o pessoal do laboratório, qualquer um. O pessoal do laboratório, todos eles são capacitados em termos de conhecer os processos da qualidade e aonde eles impactam na avaliação do cliente. E é esse o principal motivo que nós estamos aqui, cliente. A gente só consegue fazer boas vendas com bons produtos. Então, esse tópico aqui, que são contaminações, que é para lá, só para definir o que é contaminação, é qualquer material que não pertence ao meio, ou meio que, daquilo que eu quero, e que compromete a qualidade ou uso desse material. Então, pô, não tem jeito, contaminou, tem que descartar. Essa corrida tanto pode ser intencional ou casual. Eu tenho a intenção de contaminar,
ou casualmente aconteceu. Pô, é um evento que independe das pessoas, é do processo do caminhão que está com resíduo no final, que descascou alguma da correia, caiu ali embaixo, então isso é casual. Esse aqui é um documentozinho que provavelmente muitos de vocês não conhecem, que é o que a gente usa para fazer essas comunicações entre o controle da qualidade e o operacional. Operacional quem? Os gestores. São eles que, a partir do que eles evidenciam, nós evidenciamos aqui, eles pedem para que sejam tomadas as ações. Esse aí é um caso concreto, ocorreu recentemente agora em setembro. Então esse documento aí se chama Ações Corretivas e Preventivas, onde a gente evidencia determinado desvio da qualidade. Etiqueta, produto, formulações pelo PCB, até mesmo reclamações de clientes. E fora daqui da empresa também, não só aqui dentro da fábrica. A gente usa esse tipo de documento para a Lindali, que é um dos nossos industrializadores, e também para outros sites da ADE. Então esse é um documento que nós utilizamos e deu base para esse treinamento que a gente está fazendo aqui. Então, há várias ocorrências de contaminações. E fecha os olhos para aquele que tem problema de ter imagens fortes, né? Como, por exemplo, uma contaminação pela barra regadeira, ou então uma contaminação por sobra de mistura, uma contaminação, mais uma vez, por sobra de expedição e por expedição também. Então, esses casos aí são reais, são fotos reais, como também essa da contaminação com matéria-prima diferente, o que foi que aconteceu, que acabou derramando lá. Então, essas evidências vocês precisam estar cientes que elas ocorram e evitá-las. Como também houve uma contaminação com C620, estava desengonado, caiu no pó da correia, por raspa da própria correia, né, está passando por ali, está caindo. Então, evidencie que isso está acontecendo, põe uma posição de ou enlonar, ou avisar para poder fazer as limpezas. Mais uma de raspa de correia, então são várias evidências. Né? Outra também, vazamento dos boxes, tem algumas aberturas que poderiam ser fechadas e por algum problema estrutural não foram fechadas, ocorrem esses vazamentos. Uma contaminação de 15-15, que foi durante a inspeção, e isso aqui é um outro fato também, independente do pessoal de produção, porque tem que mandar X toneladas para determinado box, vai extravasar. Então, na hora de começar a extravasar, já avisa, pô, está extravasando, entendeu? Isso aqui não vai aguentar mais. Então, é uma forma de vocês alertarem o pessoal de perceber. Contaminação entre os boxes também, uma pequena saída para lá, já vai contaminando essa parte, vai ter que ser descartado. Mais outras imagens também. Contaminantes durante o recebimento, está recebendo, ou foi não foi limpo, ou o caminhão estava sujo. Por sinal, temos tido mais, temos sido mais proficientes nisso, temos avisado, falou, olha, está acontecendo isso, o Gerson que está aqui já fez essa comunicação várias vezes, o Celso também, tem ido lá no laboratório, pô, dá uma olhada nessa amostra, tem um caminhão parado lá, então isso é ser proativo. Contaminação com calcário, contaminação com outras embalagens, isso aqui infelizmente aconteceu, provavelmente isso aqui foi o caminhoneiro, que estava soltando um saco lá e jogou lá no canto. Mas compete aqui a nós avaliar, vocês que estão na frente do problema, chegar e avisar, olha, tem uma sacaria lá que não é daqui, alguém jogou, vamos lá e tiramos. Essa sacaria ficou lá aproximadamente uma semana até que saísse de lá. E se rasga, entendeu? E se contamina o resto? Contaminação por falta de limpeza, a gente sabe que é difícil. Essa aqui é uma das etapas mais simples que a gente tem. Quando chove, aquela movimentação de caminhão com a carregadeira, acaba trazendo essa sujeira para dentro. Aí foi feito algumas estatísticas, sabe? Então, 291 observações em todos os sites da ADE, né? Foram verificadas essas evidências de ações corretivas e preventivas. O que chamou a atenção, isso é no geral, a ADE, todos os sites, foi a contaminação, que veio lá bem destacado. Deu em torno de 26,2%. Então, esse tipo de evento que o pessoal com a qualidade evidencia aconteceu em 26,2% daqueles 291 casos na ADN como um todo. Por isso que a gente está fazendo esses treinamentos, não só aqui, mas nos outros sites também. Aqui em Paranaguá foram 74 observações no total. E das contaminações, e a que deu mais alta, ela deu 28,4%. Então é um número bastante grande, chega a ser a quase um terço de tudo aquilo que a gente observou.
qual é o valor dessa contaminação? Eu fiz um breve exercício aí. Não durma ainda. Obrigado. Não durma ainda. Muitas coisas sérias ainda vão acontecer. Agora é para você ficar acordado, matemática, isso é gostoso da gente ver. Então, dessas 28.4 observações, tudo isso é suposição, tá? Se tivermos contaminado 50 quilos, nós vamos considerar que para cada quilo, para cada 1.000 quilos de KCL, custa R$830, isso é fato, tá? Então, de R$830 a tonelada, 50 quilos, daqueles 28% lá, vai dar R$41,50. Não é pouco, não é verdade? Só que a gente tem que lembrar o seguinte, em setembro, isso é dado real também, foram usadas 12.700.000 quilos, 12.700 toneladas. Se a gente considerar, como foi o caso acima, para cada ponto percentual dos 28.4 das observações, nós tivemos 50 quilos em cada tonelada, ou seja, 5% só desse total, então teria sido desperdiçado 635.000 quilos, ou 635 toneladas. O que dá em torno de R$527.000, é bastante coisa, muito mesmo. Se a gente considerar o ano inteiro, 12 meses, vai dar R$6.324.000. Nossa Senhora! É muito dinheiro. Mas é claro, isso é só um exercício de imaginação. Porque grande parte disso aí a gente reaproveita. Não é jogado fora. A gente sabe disso. Ah, não, joga fora, descarta. Não funciona assim. Então isso aí vai ser feito para as novas misturas ou reacomodação das pilhas. Então tá, vazou aquela quantidade toda, reacomoda lá para cima. Houve uma contaminação, é um KCL, uma ureia. Dá para otimizar? Claro que dá para otimizar. Por isso que todo aquele exercício lá em cima é só para ter uma noção de valores, o impacto que isso dá. E confesso para vocês que eu fiz essa conta umas 4, 5 vezes e pedi ajuda da escada. Falei, não, a conta está errada, está tendo muito dinheiro aqui jogando fora. Mas é verdade, isso aí é só um exercício. Imaginação, porque muitas dessas matérias, dessas contaminações acabam sendo aproveitadas, né? Agora, em caso de contaminação na pilha e armazém, o que, que a gente faz? Isso aqui já foi falado várias vezes. Nós temos os gestores, os líderes de produção, o próprio controle da qualidade, laboratório. Se vocês estiverem passando e viu alguma coisa naquele momento, está passando por alguém do laboratório, já comunica e fala, olha, eu identifiquei determinada contaminação, um problema assim, assim. A gente vai tomar as providências e certamente os líderes e os gestores de vocês vão convocar vocês, perguntar para vocês e pedir para que vocês tenham alguma sugestão, né? E agora uma ação para que aquilo seja solucionado. Então, identificar a fonte causadora e comunicar imediatamente o líder com algum funcionário do seu grupo de contabilidade. Isso para que não se tenha um desperdício ainda maior ou que seja relevante a ponto de chegar no cliente e no lugar que haja uma reclamação. Enfim, e também uma outra coisa que não é umidade, né? Não é contaminação, mas é umidade. A umidade, determinados produtos, eles são bastante higroscópicos, eles puxam a umidade no ar. O ar de Paranaguá fica em torno de 80% de umidade relativa. O produto, pela sua característica física, ele absorve aquele produto. Então, enlonar, deixá-lo isolado dessa umidade do ar é muito importante. Por isso que a gente frisa bastante o fato de manter o produto enlonado. Era essa a minha palestrazinha, uma coisa bastante rápida, mas é justamente para o pessoal público que está aqui agora amadurecer bem o conceito de o que seja contaminação e da importância que vocês têm para esse processo comum. Não é só o laboratório, com todos os seus documentos ou com todas as suas comunicações, que vai fazer a coisa rodar. Quem vai fazer as coisas acontecerem são exatamente vocês que têm conhecimento e lidam no dia a dia com esses aspectos aí. Enfim, era isso aí, pessoal. Se alguém tiver mais alguma coisinha, alguma dúvida, eu posso esclarecer. Se não, eu muito obrigado a todos vocês. Era bem rápido mesmo. Eu agora peço desculpa pelo pessoal da manhã, que a gente havia combinado, mas foi uma falha minha. Achei que o sistema não estava pronto aqui, principalmente o data show. Mas o data show pendurado, eu não tenho o data show pendurado, eu estava acostumado a ter aqui na minha. Por isso que o bate-papo ficou para agora, no final, no começo da tarde. Tá? Era isso aí, pessoal. Se tiver alguma coisa demais,
Então, meu muito obrigado a todos vocês aí. Sei que parece que tem um treinamento agora, não é isso? Tem um treinamento ali. Agradecer aí o Jorge.